this place too long. It's time for me to be moving on. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vim trazer um vídeo muito, muito legal para vocês. Eu vou apresentar para vocês, gente, a loja Cresci e Perdi, que fica aqui na 9 de julho em Jundiaí. Essa loja Cresci e Perdi tem em vários lugares no Brasil, então você pode pesquisar aí onde que tem na sua cidade, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Vou explicar um pouquinho pra vocês aqui como que funciona a loja, tá bom? Gente, todo mundo sabe que roupinha de bebê, enxoval de bebê, criança cresce super rápido. Então, a loja Cresci e Perdi é a melhor solução pra gente não ficar acumulando móveis e tranqueira dentro de casa. Então, se você tem bercinho, carrinho, bebê conforto, banheira, todos os itens de enxoval de bebê, eles compram aqui do RN até a idade de 16 anos. Sim, gente, até 16 anos. Então vale super a pena vir aqui conhecer, tá bom? Então você tem que trazer 20 itens para eles avaliarem e comprarem essas peças de você. Eles vão avaliar se as peças estão em bom estado e vão deixar aqui na loja para revender para outras pessoas também virem aqui comprar com precinho super bom. E hoje eu vim aqui comprar, né, para minha bebê Maria Clara, que tá aqui no forninho. Eu amo essa loja. Já vim aqui, já mostrei pra vocês aqui no canal. O dia que eu vim, vocês ficaram doidas me perguntando que loja que era essa. Então eu vou deixar o Instagram deles aqui embaixo, mais informações também sobre como que funciona o garimpo e a avaliação aqui na descrição pra vocês. E agora vamos entrar lá pra dentro da loja pra eu mostrar pra vocês como que é legal os preços, tá, gente? Gente, choquem nos preços. Passou a moto. Choquem nos preços, que são maravilhosos pra quem é mamãe que tá me acompanhando aí, que quer comprar enxoval de bebê com preço bom. Aqui é o lugar, gente. Então vem comigo que eu vou mostrar tudinho pra vocês. Amores, olha o tamanho dessa loja gigantesca, cheia de opções. Uma mais linda que a outra pra você, mamãe. Temos enxoval aqui. Aqui temos as pecinhas do RN, vai crescendo. Tem menino, menina. Nesses balcões aqui também temos roupas até os 16 anos. Ali temos vestido de festa também. Então vou mostrar pra vocês detalhes por detalhes aqui, pra vocês conhecerem um pouquinho mais da loja, tá bom? Vou começar por essas bolsas maternidade. Olha que lindas. E o tanto de opções que tem aqui na loja. Esse modelinho aqui eu sei que muitas mamães amam, gente. Olha, que lindas. Os itens aqui são peças novas. Então a Cresci e Perdi também trabalha com itens de enxoval novos. Já aqui embaixo temos algumas seções, gente, ó, de roupinhas, de pecinhas. Eles trabalham até com cárteres também. Tem peças novas, tem peças usadas. Eu já adquiri várias peças aqui pra Maria Clara, pra minha bebê. Olha só, gente, eles trabalham com itens de marca. E como vocês podem ver, tá tudo com um precinho, uma etiqueta, né? E tudo com preço muito, muito bom. Seguinte, vou mostrar alguns achadinhos de meninas aqui, que eu vou separar pra vocês verem, e alguns achadinhos de meninos, bebê menino também, pra vocês darem uma olhadinha de como que é bacana aqui na loja. Só tem várias pecinhas aqui, gente, a partir de R$5, tá vendo, ó, borezinho, um mais bonitinho com o outro, que o outro. Tem muita opção, gente, e tudo assim, bem no precinho, tá? Olha que linda essa daqui, gente, uma polozinha. Que lindinha, tamanhozinho P. Deixa eu ver quanto tá saindo essa polozinha aqui, que eu amei. Ó, 28. Mas é linda, gente. Tem muita, muita opção.
É só vir aqui garimpar. Como eu falei pra vocês, tem pecinhas, ó, de R$6. Esse bodyzinho aqui, branquinho. Então é só vir aqui olhar. Tem também essas pecinhas aqui que a gente usa muito pra fazer mesversário, né? Então tudo saindo na faixa de R$20, R$22, R$8 essa daqui, gente. R$8, olha. Então compensa muito vocês virem aqui fazer o enxoval de bebê de vocês. Temos essa daqui também, ó. Que é como se fosse da... Esqueci o nome dessa, que é Branca de Neve, né? Ai, ai, gente. Então eu já tenho aqui garantido lugar pra comprar as roupinhas de mesversário da minha bebê. Temos mais pecinhas aqui. Tem esses rompers. Tudo no precinho, gente. Ó, blusinha de 15. Olha que linda essa branquinha. Apaixonada, né? Ó. Muito, muito lindas. Só coloquei algumas peças aqui pra vocês verem, ó. Esse macacão saindo a R$28, gente. Bem quentinho. Pra os bebês que vão nascer no inverno. Ou que não vai nascer no inverno, mas é a coisa mais linda. Tem assim também, você encontra peças maiores assim, ó, de inverno. Essa que eu achei linda. Como falei pra vocês, eles também compram da Carter's. Vendem novos também. Tem esse aqui da Gap também, ó. Tá saindo R$42. Agora pros meninos também. Temos muitas e muitas opções. Vou mostrar alguns bodyzinhos aqui pra vocês, gente. Olha só. R$6 esse bodyzinho. Super bonitinho. Como eu falei pra vocês, tem muitas opções, gente. Vocês vão ficar perdidas, loucas nessas lojas aqui. Olha só, gente. Camisinha polo. Que bonitinha. De menino. Também vou separar algumas pecinhas aqui pra vocês darem uma olhadinha. It's alright. It's alright. Taking me. Para vocês algumas peças de meninos que eu separei, que eu achei muito linda para mostrar para as mamães de meninos. Começando, gente, por essa roupinha aqui, que pode ser uma saidinha maternidade. Em cima ela é de tricôzinho, tá vendo? Tem a parte da calça jeans, o sapatinho, gente, tá novinho, olha. Apenas R$18, vocês estão acreditando no que eu tô falando? Apenas R$18, gente. Vindo para cá tem esse macacão lindo, lindo da Polo também, ó. Como vocês podem ver, é da Polo. Saem por apenas R$22. Super lindo, gente. Bem quentinho. Aqui também temos, separei essa camisa também, ó, pra vocês verem. R$10, gente, dá pra acreditar? E essa romper, né, que chama? R$8. Assim, ó, de dragãozinho, gente. Coisa mais linda. Então, vale muito, muito a pena vir conhecer essa loja, né? Não tem nem, palavras pra essa loja. Assim, dos balcões, as meninas deixam geralmente as peças que acabaram de chegar. Por exemplo, a gente tem esse ninho aqui, que tá saindo R$28. Tem vários itens, gente, ó. Tem kit higiene por apenas R$18. Então vale a pena você vir assim vários dias na semana, porque sempre tem desapego. Então tem muita coisa legal. Tem cadeirinha aqui também de descanso, ó, saindo por R$200, gente, da Fisher Price. E essa é vibratória. Muito legal. Vindo pra cá também temos alguns outros brinquedos também. Olha só. Deixa eu ver se tem precinho esse. Esse eu acho que tá sem o preço. Olha essa cadeirinha de descanso também, gente. Sai na 250. Ela balança. Achei muito linda. Muitas opções para cadeiras de carro. Esses já são pros bebês maiores. Sai na faixa de 230. Tá vendo? Mas esses aqui são produtos novos, como vocês podem ver. Mas se vocês vierem aqui, vocês encontram produtos usados com boa qualidade, ainda com preço muito bom também. É só garimpar, gente. Tem o tanto de opção de canguru que tem aqui nessa seção para passeio. E todos eles, gente, saindo com preço muito bom também. Olha só, R$10, gente. Esse canguruzinho. Tem esses assim que são mais diferenciados. Vindo para cá também temos alguns acessórios, né? De berço, de cadeirinha, capa pra cadeirinha de carro também. Se encontra tudo isso aqui nessa loja, gente. Olha só a variedade de itens também pro enxoval. Tem chocalho, como é que chama? Chocalho mordedor. Tem tudo aqui, gente, com preço também maravilhoso, ó.
Tudo pro seu bebê se encontra aqui nessa loja. Misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed from a window in the mighty clouds. Nessa seção também tem muito kit berço, um mais lindo que o outro. Olha só, gente, que lindos! Muita opção mesmo. Aqui tem trocador, ó. Se encontra tudo. Lençol de berço, inclusive eu estou precisando de lençolzinho de berço. Vou levar lençol de berço hoje. Mantinhas. Olha só que lindinhas. Essas aqui, gente, saem a R$28. Essa bem fofinha. Tem também aqui, ó, manta. Olha, de balãozinho. Aqui temos as fraldas também, olha só. Tem esses paninhos de boca também que a gente usa muito. E tem várias estampas para você escolher. Tem também de meninos, tá, gente? Olha só a quantidade de itens de berço de menino. Um mais lindo que o outro. Naninhas. Até naninhas eles vendem, gente. Bonequinhas Michu, que eu amo também. Pacotes de fralda. Lenços umedecidos. Tem de tudo aqui, gente, olha. Até itens de enxoval pro seu bebê. Então você pode vir aqui na loja, que já dá pra montar, né? Tudinho completo. Olha só, tem alguns itens para mamãe também, para a parte da amamentação, saídas maternidades, toalhas que eu tô vendo aqui que também tem, as mantinhas dos meninos, trocador de meninos, ó, trocador saindo a R$28, almofada amamentação também. Esse corredor gigante aqui, temos várias idades, né, de peças de meninas. E desse lado aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Nesse lado aqui é o corredor de peça para os meninos. Tem sunga, roupa de banho, gente, tudo com preço muito bom. Tem casaco aqui, ó. Olha só, roupas pros meninos que são maiores, moletom, vestido de festa para as princesas também, gente. Olha só, tem esse aqui da Marcha e Urso. Olha que lindo, gente. Vê se eu não fico apaixonada nesse aqui. Como que não fica, mães? Olha esse azul, que lindo. Meu Deus. Sapato para criança, gente. Se eu não me engano, eles compram até o tamanho 36. Então, tem muita opção de botinha para as meninas. Que isso aqui, gente, é bem caro. Então, aqui você consegue comprar bem mais barato também. Tá, eu vou mostrar alguns modelinhos para vocês. Gente, olha que fofura esses chinelinhos de bebê. Eu amei esse. Olha só, R$15 os chinelinhos de menina. Sapatinhos de menina. Tem essas crocs também que as meninas gostam de usar. Olha, gente, que coisinha mais fofa. E tudo no precinho, né? Tô mostrando de menina pra vocês, depois eu vou mostrar os de meninos também. Ó, pra você que tem filha, adolescente, tem melissa, gente, ó. Saindo com preço muito bom. Tem melissa de bebê também, ó. É só garimpar, gente. Ver o que você gosta, que vai combinar com o estilo da sua filha, do seu filho. E vim aqui escolher. Ah, de meninos também. Também tem chinelinhos de meninos. Também saindo R$18. Olha que gracinha, gente. Sapatinhos também, ó. Esse aqui R$10.
Olha, gente, que pitucos. Pequenininha. Essa sessão é a sessão que as crianças mais gostam, com certeza. Tem boia, gente, pra levar pra piscina. Aqui tem bebê conforto, gente. Olha o precinho, R$150 da Galzerano. Aqui também temos mictório. Muitas opções de brinquedo, piscininha, gente, ó. Aqui na entrada também tem algumas bolsas maternidade. Tudo muito lindo, organizado e limpinho aqui na loja. Olha que lindo. Aqui também tem alguns brinquedinhos. Tudo que vocês precisarem, gente, vocês podem estar chamando as vendedoras aqui na loja, que elas são super atenciosas. Eu amei o atendimento aqui da Cresce e Perdi. Olha o tanto de opção. Vocês encontram de tudo. Olha que lindo esse carrinho. Vamos ver o preço? Tá novinho, gente, olha. Novinho, novinho, novinho. Vamos ver o preço desse carrinho. Olha só, gente, só R$550. Tá maravilhoso, eu amei esse carrinho. Sério, perfeito. Banheira, gente, ó, com suporte R$32. Olha o tanto de opção que você tem. Vou dar uma espiadinha aqui nessas gavetas. Temos meias, cuecas, babadores, meias, calcinhas, babadores, bonés, toucas e muito mais. Você pode vir aqui nessa gaveta e abrir, gente. Olha o tanto de opção que você pode garimpar pro seu bebê. Tem meia normal também. Tá tudo muito organizadinho. Tem até coisa de cabelo, gente. Aqui também tem uma parte, ó, cheia de mijão, né? Mijõezinhos. Calcinha, gente, ó, pras meninas. Então, assim, nessas gavetas aqui tem várias peças que vocês podem garimpar. E são várias gavetas, tá vendo? Tanto pra menino quanto pra menina. Tem a de menino também, gente. Olha as meinhas, que lindas. Amores, aqui já estão as minhas escolhas, ó. Peguei vestidinhos. Que lindos. Vários itens também do enxoval que tava faltando. Eu comprei tudo aqui, gente, ó. Tudo no precinho. E agora eu já vou finalizar as minhas comprinhas. Eu amei demais. É isso, meus amores. Só para lembrar para vocês que o pagamento aqui na loja é feito na hora, em dinheiro ou em vale compras, que eu acho que vale muito a pena você fazer em vale compras, né, gente? Porque como vocês viram, tem muita opção com preço bom, então vale super a pena desapegar aqui na loja, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like aqui nesse vídeo, para esse vídeo ser publicado, né, alcançado por mais mulheres e pessoas que têm interesse em conhecer essa loja, que é maravilhosa, que ajuda muitas mamães que, às vezes, financeiramente não tá podendo gastar muito com enxoval de bebê, que vocês sabem, gente, que gasta muito mesmo. Então, essa loja aqui é uma excelente opção, tanto para enxoval quanto para você que tem seu filho, que ama vestir bem seu filho, mas não quer, né, não pode gastar muito. Então, vem aqui conhecer a Cresci e Perdi. Me sigam lá no Instagram também, que é @missreis. Se inscreve aqui no canal também, gente, batendo 100 mil inscritos. Eu tô muito feliz com isso. Agradeço a cada um de vocês, tá bom? E é isso. Se vocês gostaram, querem parte 2 do vídeo? Fala, quero parte 2 do vídeo. Comenta aqui o que mais que você quer que eu mostre mais em detalhes aqui da loja. Pode deixar dúvidas também, que eu vou estar respondendo vocês aqui nos comentários. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.